Foda. Nossa, já perdi. Já perdi quase. Pegando a pipoca pra assistir a live. Ok, prefiro o controle, beleza, mano? De boas aí, meu camarada. Eu acho que já tá bom do check-out. Sim, pra quem não sabe, a música que eu tava ouvindo era o tema do Jack Atlas. Hoje eu tô na luz, comecei mais cedo. Calma aí que eu já darei os devidos SHs na galera. Deixa eu só ver uma coisinha aqui, rapidão. Se carregar, né? Caraca, é horrível. É horrível responder mensagem pela Twitch. Pelo menos pelos OBS. Tá louco, mano.
Então, tô esperando abrir aqui. O emulador dá uma de. Oi! Mais um momentinho aí. Galerinha, então, eu vou precisar dar um pulo rapidão ali numa feira. E por que que o meu microfone tá tão batendo vermelho? Rapidinho aqui. Precisar ir ali. É rapidão, é na rua do lado aqui. Precisar ir ali ver um negócio e eu já volto. Vou só baixar mais o seu microfone porque. Tá! Tá melhor agora, eu acho. Deixa eu dar os devidos SHs aqui, pessoal. Prefiro controle.
saudosíssimo aí com Mega Man, XCOM Admission, Phoenix Wright, Bloodstained. O Anko TV dispensa apresentações. Um dos caras mais super gente fina da Twitch. Quem não segue o Anko tá errado, velho. Cara super gente boa, trata o pessoal super bem, recebe todo mundo bem, jogando futebolzinho da massa aí no patch do PES. Vai trazer sorteios, não sei se todo sábado, mas vai ter os sorteiozinhos aí. Quem puder seguir o Anko aí, eu agradeço. Deixa eu ver quem mais. Claro, sigam o Anko. Quem não segue o Anko tá errado. Quem não segue o Anko tá errado, automaticamente. O que aconteceu? Eu fui numa feira mais cedo com a minha irmã ali e... Só que deram o endereço errado, era na rua aqui de trás, a gente foi numa feira mais ali pra frente. Tem duas praças aqui no bairro. Aí o que os caras fizeram? Deram o endereço errado. Aí eu vou ter que dar um pulo ali rapidão pra ver se tem peixe pra comprar. Mas enquanto isso a gente joga aqui, ó. Aquela fase fantasma que tem em todo o Mario. Todo Mario tem que ter uma fase fantasma, né? Esses bichos de esqueleto não dá pra... Não dá pra absorver. E é cheio de porta aqui. Eu esqueci como é que eu já vou comer alguma coisa, abrir uma ducha. Anko, eu não quero ser aquele cara chato que fala as coisas, mas eu acho que tu tá dormindo demais mesmo, meu amigo. Ah, não dá. Tá, o touro, vejo o que faz aqui. Tá, o touro, eu volto aqui. Eu esqueci o que tinha que fazer pra abrir aqui. Eu acho que o Anko está dormindo demais. Muito provavelmente. Já! Vou deixar aqui o rest tag. Já volto. Thank you.
Tchau, tchau.
Thank you.
Thank you.
Mouse aí. Caralho, esse botão do S tá uma porcaria geral. Cara, eu queria entender por que que... Retornei, Forja. Eu fui dar um salto ali na feira, rapidão. Tá tendo uma feira ali na outra rua e eu pensei em dar um salto aí. Mouse. Mano, esse botão S do meu teclado tá uma bosta, fodida. Em geral. Os SH nós. Deixa eu ver se aparece aqui. Ah, aqui aparece. E aqui. Ah, outra hora eu resolvi isso. Mas e aí, Forja, como é que vai, meu chapa? De boas aí, meu? Como é que vai a vida forjástica aí? O que, que tu tem de bom pra nós hoje aí, Forja? Qual o cardápio? Pega a bola, ouro. É, sempre acontece.
Pessoal, quem não segue aí o nosso querido iForja, siga aí, um streamer super bacana. Às vezes dá uma de febre do rato aí. Yu-Gi-Oh! TCG Febre do Rato. Meu amigo, eu acho que o Forbidden Memories foi o Febre do Rato. Forbidden Memories que é o Febre do Rato. Cheio dos itens escondidos aqui. Maluco, minha sandália ali se desfez no... no meio do caminho de volta pra casa. Agora eu tive que pegar a sandália que eu comprei pra sair. Vai pausar em casa. Vou ter que comprar outra agora. Eu vou ver aqui, dependendo de como acontecer os eventos futuros. Ah, de boa, foge. Então tu trouxe aí, a gente cola aí pra dar aquela força marota. A possibilidade de não ter live hoje é alta. Ah, de boa, mano. Qualquer coisa tu avisa nós, hein? Olha aí o senhor cogumelo escondido. Nosso amiguinho todos cogumelo. Pera, pera rapidinho, deixa eu só ver um negócio no microfone aqui. Filtro. Condição. Tá. Acho que melhorou um pouco. Cara, teve um dia que bugou o mic aí por causa do... por causa do... uma desconfiguração que deu aqui no fone, não tava reconhecendo. Aí eu acabei tendo que modificar os filtros aqui no OBS pra ajustar naquele dia e do nada voltou a funcionar. Então eu vou ter que reconfigurar esses filtros aqui. Simplesmente resolveu parar de funcionar do nada na primeira live de Resident Evil. Aí eu tive que configurar de novo e 5 segundos depois voltou a funcionar o negócio. Aí esses fantasmas vêm atrás da gente quando a gente não tá olhando. Dá um pulo febre do rato aqui. Cara, é foda. A tecnologia adora lascar a gente. Do nada, pô. A gente usa o negócio todo dia, tá de boa e vai ver. Oh, trolei. Por isso que eu digo, tecnologia é uma faca de dois gumes. Te ajuda pra caralho, mas... tem essas aí. E o ruim é que o cara não pode viver sem, né? Do jeito que a gente já tá tão acostumado com tecnologia. Ficar sem é foda. Que isso, Peach? Calma, minha amiga. Como é que eu... Cara, eu acho que não tem como passar isso aqui sem levar dano. Ah, não tem. Ah, legal. Então eu vou fazer o seguinte, já que esses tiozão vão atrás de mim, ó. Tchauzinho. Driblei.
minigame. Ah não, ability. Deixa a gente fazer tipo aquele... aquela mecânica que tem no Mega Man X5 e no X6 que tu agarra em corda. A gente segura pra cima e aperta o botão de pulo. Igualzinho o Mega Man X5. Só prestar atenção que tem uns caminhão morto aqui. E não é nessa fase ainda. Fusão. É, teve uns imprevistos aí, mas agora dá pra fazer de boa, viu, na live. Quando eu chegar no último... literalmente, quando eu chegar na última fase, eu vou voltar pra coletar os todos. Tu não é obrigado a coletar todos, porque tu vai... não vai ganhar nada especial. Mas aí eu volto ali depois. Vou só matar esse chatão aqui. Tentar, né? O que tá dizendo aqui? Assim, quando eu chegar numa área que tem todo um item, a Peach vai... ela vai dar um ponto de exclamação ali no fundo. E o que... oi! E o que seria o jogo do Mario sem a fase fantasma, né? Sempre tem. Padrão ali. Cê é louco, velho. Limonadinha padrão. Delícia. Toma cuidado com esses fantasmas cuzão aqui. Quebra-cabeça que é só pra minigame. Esses balãozinhos aqui é ótimo pra farmar moeda. Fantasma é foda, né, bicho? Foda, né? Mas fazer o quê? Beleza, agora eu
Eu acho que tinha alguma coisa ali do outro lado, mas a gente vai ver outra hora. Era pra cá que tinha. O morcegão da massa aqui, febre do rato. Ah, falando em febre do rato, pô, hoje a gente deu um cabo num rato aqui em casa. Bicho mais ou menos tamanho assim. Tava bem umas 2 semanas tentando pegar esse rato aí. Se for o que a gente tava tentando pegar, que a gente não sabe nem se tem mais. O rico dessas porra vem da praça de alimentação aqui. Aqui atrás da rua e a gente não sabe. Cara, como é que era o game disso aqui? Ah tá, eu tenho que acender o fogo. Pra abrir a porta tem que acender isso aqui. Aí abre essa porta aqui no meio. Morcego da massa. Easy, easy, mano. Esse jogo aqui tem muito dessa de tu ter que usar esses poderes da Peach pra interagir com o local e abrir passagem secreta e essas coisas assim. Ainda bem aquela parte chata. Eu podia ir pulando normal, mas. Né? Bora abusar dos poderes, tá no jogo é pra usar. O bom é que a maioria do jogo tu não é obrigado a se utilizar dos poderes pra poder prosseguir nem nada. Mas se tu quiser, facilita bastante tua vida, pô. Então, o que que tinha aqui? Eita, olha a neblina. Então, o tornado da Peach limpa. Ela limpa a neblina, mas volta com o passar do tempo. Apesar que não é inavegável se limpar, mas se tu realmente está te incomodando a neblina, usa o tornado para limpar e facilitar a tua vida. Mas não é inavegável não, sem isso aqui. Se eu não me engano, não tem mais nada aqui. Tomar cuidado para não cair no buraco. Algumas plataformas caem bem fácil, porque elas são frágeis. O único cuidado, pressione L ou R enquanto andar. Ah tá, é para caminhar. As plataformas aqui se desfazem. Se tu correr normal. O que aconteceu aqui? Em resumo, quando, o momento que tu soltar o botão L ou R e tu apertar pra andar, vai quebrar tudo. Até quando tu pular, tem que ser com o L ou R segurando. Deixa eu ver. Esses
spawn infinito de inimigo, mas serve pra te farmar MP também. Onde tem spawn infinito de inimigo é porque tu vai precisar consumir a energia da Peach aqui, então se tu se lascar, tu tem como farmar de volta. Pra evitar soft lock. Cara, eu acho bacana quando os caras consideram poder ter soft lock. E aí eles fazem o jogo já prevenindo isso. Porque sinceramente, mano, quem gosta de soft lock tem doença mental. Tem uma galera tarada em softlock. Os caras jogam game todo dia pra ver se conseguem encontrar alguma maneira de fazer softlock. Cacete. Legal, eu... Cusão. Essa bolinha de fogo nunca dá pra matar. Normalmente um pensaria que tô usando a habilidade de água da Peach daria pra matar isso aqui, mas não. É aqueles inimigos chato obrigatório que fica rodando plataforma. Estou ouvindo barulhos. Tá, não tem nada aqui. Aqui eles têm que usar o slide dela. Por que daquela esfera de energia ali? Porque tu podia vir só flutuando. Se eu fosse tentar fazer isso aí, tu ia precisar ter aquilo ali. E aqui. Beleza, agora dá pra fazer isso. Pra economizar energia, eu pulo. Óbvio que é mais rápido de ativar e desativar isso aqui que no DS normal. No PCzão da massa tem que ser um pouquinho mais devagar. Não é devagar de prejudicar muita coisa assim. A não ser que esteja tentando fazer speedrun ou alguma coisa específica assim. Mas se não tiver. De boas. Cara, deixa eu dar um susto aqui. O que que acontece? Eu fiz isso aqui errado. A gente só consegue sair dessa sala quando a gente acerta o puzzle. E acender tudo isso aqui. De novo, eu não consegui. Ah.
Tu está de brincadeira comigo, né? É, galera, calma aí que o streamer tá errando puzzle. Padrão. Streamer erra o padrão dos puzzles. Tá, entendi. E aqui. É claro, cai, né? Cara, só eu pra conseguir cair nisso. Oh, eu já tô com 650 moedas, já dá pra começar a comprar os upgrades de vida e MP da Peach. E aí dá pra gente abusar bem mais do poderzinho. Agora a gente vem aqui. A gente aperta pra sair. Agora o tiozão ali vai ficar perturbando a paciência, perseguindo a gente. O zumbi não dá pra gente matar, tem o. Tem um normal que a gente consegue matar de boas, mas esse aqui não cola não. O que tá dizendo? Ah, tá. Isso aqui é um puzzle que a gente tem que correr e chegar aqui. A gente tem que chegar aqui antes do fantasma. E a net tá. A net começou a ficar uma bosta, pra variar. Eu já expliquei aqui várias vezes na live, só que quando começa a dar dessa de chover aqui, a net fica um cu. Olha, a raid do Shima, mano. Eu preciso ajeitar meu alerta de raid, velho. Isso aqui é profissional. E aí, Shima, beleza, velho? Como é que vai? Valeu pela raid, hein, mano. Então, isso aqui é o. Isso aqui é o Super Princess Peach, pô. É o jogo do Mario sem o Mario. Em resumo. Eles ficaram, sei lá, sem ideia do que fazer e fizeram um jogo onde tu joga com a Peach, não com o Mario. O Mario que é sequestrado e a Peach que salva o Mario. Em resumo, a jogabilidade é igual de um Mario qualquer. Sim, é do DS. É do nosso amigão Nintendo DS. É um jogo bem desconhecido assim. Dificilmente tu vai ouvir alguém falando dele ou. Ou comentando, olha, no tempo que eu tinha DS eu jogava Super Princess Peach e tal, mas suave, pô. Tem muito jogo no DS, PlayStation, Game Boy. Galera não conhece. Na verdade até antes também, Mega Drive, se não me engano. Isso aqui foi sugestão de um dos meus followers aqui, lá pelo Discord. Eu joguei antes de fazer live, né? Pra ver se o jogo
é decente pra trazer. E. É, pô. Tu pensa um jogo com um nome desse aqui é um negócio besta, mas. O jogo é bem feito até. Por mais que tenha que usar bastante touchscreen e cacete. O jogo é bem feito, pacas. Cara, pra te ter uma ideia, tem. Deixa eu mandar aqui o nome. Novo follow, aí é SamaBR. Opa, obrigado, seja bem-vindo, bem-vindo. Às vezes pelo nick não dá pra. Não dá pra saber, né? Então melhor te dizer os dois. Tem Core na Casa Branca no DS, pô. Eu achei que era putaria quando eu vi a Ruon lá no site, mas é verdade. Ah, de boas! Obrigado pelo follow aí, mano. O Pingo é super gente boa. Eu não sei se ele fez raid quando eu tinha saído pra ir na feira. Mas. Deixa eu dar o SH aqui no Pilgrim, talvez tenha gente que não siga aqui. Cadê Pilgrim? Ah, não sei se eu. É, eu escrevi errado, né? É, o streamer é foda, né? O streamer escreve SH0SO em vez de SH ponto SH-SO, né? Não repare não, mas o streamer consegue errar bastante a escrita aqui. E não repare minha internet também não, porque tá esquisita. Do nada. Eu acho que eu escrevi errado. Mas enfim, depois quando o Pigo me aparecer aí, eu faço direito. E agora tem esse puzzle aqui que eu. Se eu errar a porta, eu volto pra cá. Basicamente assim, são três portas. Duas são erradas e uma vai te levar pra continuar na fase. Se eu errar, eu volto lá na casa do cacete. Tipo aqui. Opa, valeu! Vai ficar mais fácil de dar o SHzão. Eu tava com a live aberta dele aqui no. Na moita, mas eu não sei se ainda tá fazendo. Agora sim. O que aconteceu? Eu errei o caminho e eu tenho que voltar aqui para baixo. Fazer tudo de novo. É um saco, mas. Enfim. Tá aí essa porta aqui. Essa porta. Mentira. Tá, a ordem certa é o meio, direita, esquerda. Não. Entendi. Tá meio. Direita. Meio. Ué?
Tá, peraí que eu fiquei crisado agora no. Não entendi. Tá, as duas sequências ali é meio e direita, mas. O resto. A última ali eu não entendi. Não é na esquerda e direita nem. Tá bom, era meio direita, direita. Então aqui é o meio. Cara, esse tipo de puzzle aqui é aqueles que irritam o cara depois de um tempo. Eu não aprendi isso aqui quando eu joguei na primeira vez em off, mas a gente vai decorando agora. Meio, direita. Direita de novo. Cara, eu queria entender por que minha internet tá oscilando tanto, não tem motivo nenhum. Tá ouvindo aqui. Ok, não é nem a esquerda nem o meio. Meio. Meio, direita. Hã? O que aconteceu, pô? O que aconteceu, Shima? Rapaz, o que aconteceu com o Shima, velho? O cara. Ah, não, pô, é aqui que tá com essa putaria. Cara, é porque então, o que que acontece? Aqui tem um probleminha que quando começa a chover, a internet fica uma bosta e fica perdendo o quadro do nada. Por mais que já tenha passado a chuva, no dia que chove continua essa putaria. Não sei por quê, mas rola. Pois é, velho, os caras têm cabo de açúcar. O serviço deles é de açúcar. Os caras oferecem um serviço de açúcar, pô. Cara, que bom que o Shima mandou uma raid hoje, porque eu tava precisando ajeitar o alerta de raid, pô. Eu tinha configurado um alerta de raid, só que eu não sei o que rolou que não tá acusando quando o pessoal da raid. Eu vou aproveitar e também trocar para um atualizado. Mas é realmente estranho, eu jurava que estava configurado direito. Ah, morcego, filho de uma égua. Toma uma charge shot do Mega Man aí. Dois moedões aqui.
Cara, tem alguma coisa que eu não. Normalmente era pra ter um item escondido por aqui, mas. Nesse caso. Só trollagem. Então, se tu. Uma pessoa que gosta de ficar colecionando coisa em jogo. Aqui tem bastante. Tem pedaço de quebra-cabeça que serve para um minigame, que é só literalmente tu fazer uma speedrun de montar quebra-cabeça. Não vai te dar item no jogo nem nada. Tem músicas, que são as músicas do jogo, tu. Depois que tu completa, tu acessa um menu lá na tela inicial do jogo e tu vai conseguir pegar as músicas pra ouvir e tal. E tem os minigames próprio dito, que não serve pra nada, tu só faz o minigame e tenta bater o teu recorde. Mas ainda assim é conteúdo de qualquer forma. Agora, se tu vai querer fazer ou não, aí já é contigo. Eu particularmente recomendo, se o jogo tá te oferecendo. Então tenta fazer aí. Ah, filho de uma égua. Filho de uma égua. Morcego, filho de uma égua. E essa fase aqui, pô, adora jogar coisa na gente. Se eu conheço a Kim Mailer? Não, velho, não conheço. Não conheço, velho. Pode dar o. Explicar aí. Recuperar minha vida aqui. Ah, engraçado que aqui é cheio desses bichos. Opa, de boas, mano. Passa aí. Que eu gosto de trocar ideia com o pessoal, que a gente aprende umas paradas novas aí. Já sou de pareado também, não só de jogo. Se a pessoal quiser falar de alguma coisa que não seja de jogo também, eu tô disposto aí. Deixa eu dar uma olhada aqui. Cara, essa limonada tá muito boa mesmo. Você é louco? Boa demais. E-mailer. Ah, é pra pegar aqui de game end de novo. Ah, tranquilo, mano. Eu sou fã de jogo indie. Não. Ah, deixa eu acender a luz porque eu já tô no escuro aqui. Claro pra cacete, porque eu não. Essa sala que eu tenho aqui é branca já e. Com a luz branca só piora a situação. Pô, achei massa mesmo. Pra conseguir kill de jogo indie. Eu curto uns jogos indie de vez em quando. Ultimamente eu não tenho jogado nenhum porque eu não vi nenhum que me interessa, mas eu vou dar uma conferida aí pra ver se eu consigo achar algum que curta.
Se tu segurar pra baixo e apertar pra pulo aqui, tu dá um high jump. Opa. Ai, cara, tem que tomar cuidado porque se eu errar o pulo, eu posso cair lá embaixo e já viu. Opa, tranquilo, Shima, mas valeu pela presença aí, velho. Boa aula aí pra ti, mano. Eu não tenho colado tanto nas lives esse tempo aí porque eu tô meio enrolado e também com uma dificuldade de acompanhar todo mundo, que é a gente pra caralho que eu tô acompanhando. Mas eu vou voltar a organizar os meus horários aqui e dar umas coladas mais lá. É foda quando tu conhece muita gente bacana que faz live e fica meio difícil de acompanhar todo mundo. Ainda mais que eu sou o cara que gosta de ficar na live até encerrar, hein? Sete viewers, eu agradeço aí quem apareceu na live, tá só no ghostzinho aí. Já dá uma força marota aí pro streamer. Cara, é sempre bom criar uma comunidade bacana assim. Tanto em amizade quanto visualização. Às vezes o cara tá só de boas aí no. Na moita pra dar uma força aí. Mas já ajuda, pô. Só o cara. Na verdade, mano, eu sou o tipo de pessoa que gosta só do. Pelo cara aparecer, mano. Só do cara de aparecer já. Eu já acho bacana. Já é uma força de qualquer jeito, né? Óbvio que nem sempre a gente consegue ficar bastante tempo, porque a gente tá ocupado, tem outras coisas pra fazer, mas sempre que eu posso também eu dou um pulo em todo mundo aí pra dar uma força. Se eu tivesse condição monetária eu ajudava a galera aí com sub. Ah, eu não tinha acendido isso aqui não, agora? Entendi. Pera aí, não vai dizer que tem que ser. Velocidade da luz acender isso aqui. Então, tem que ser velocidade da luz, pelo visto. E já deu F. Cara, antes que eu desse save state sem querer, eu vou só na casa do cacete. Aquele fantasma ali, ele persegue a gente independente da direção que a gente tá. Normalmente tu consegue driblar o fantasma, tu vira de costa e ele não se mexe. Mas aquele ali não tem dessa não. Bom, aqui já não deu certo porque eu perdi tempo.
Esse aqui é um daqueles momentos que a gente costuma chamar pixel perfeito. Tem um limite de tempo para te fazer o puzzle. Não um limite de tempo literal, tá na tela assim, mas tem um timing certo para fazer o puzzle. Se tu errar os pulos, já é muito provavelmente tu não conseguir fazer o puzzle por causa do timing. Então, de certa forma, chega a ser um puzzle perfeito. Quer dizer, pixel perfeito. Agora eu consegui, ó. E abriu a portinha pra gente resgatar o Toad. O que tu ganha resgatando esses Toads? Absolutamente nada. É só uma conquista que tem no jogo, resgatar todos os Toads. Eu já tô fazendo isso aqui pra quando lançar no RetroArch, né, Vim? É, o cara não fez a conquista de resgatar tudo, não sei o quê. Boa! Ah, fantasminha. Cusão esse, hein? Fantasminha cuzão esse. Galerinha, me dê um momento aí rapidinho que eu já volto. Vou guardar meu coelho. Eu queria que a minha internet parasse com essa putaria. Yeah.
Não, eu fui lá com ele. Eu sei, eu fui lá com ele agora. Fui. Já? Fui pra guardar. Eu consigo errar o pulo na plataforma, né? Tá, agora... vira pra cá... continua de costas... a gente dibra o cara... Cara, o problema é que a Peach, ela... quando ela pula, ela tem uma parada quase que chega a ser... ela tem uma parada que chega a ser quase... um deslizamento no gelo, de certa forma. Assim, em vez dela cair normal e só ficar no chão, ela se movimenta um pouco para a direção que eu tava andando. Aí é meio febre do rato. Às vezes tu consegue cair da plataforma ou cair no buraco por causa disso. Então tem que ficar ciente desse problema com ela. E, ironicamente, eu entrei no buraco que tinha o Toad. Tem uma infinidade de portas aqui, eu acertei de primeira que tinha o Toad. Cara, os fantasmas do Mario são meio... abestados, tipo... tu vira de costa, o fantasma não sabe mais onde tu tá. Ô, cacete. Saca, ele tava literalmente vendo que tu ficou de costas, mas porque tu tá de costas, tu... o fantasma não consegue mais ir atrás de ti. Meio bobo, né, mas... é Mario, você tá falando do Mario. A gente tá falando do Mario, a gente não pode aplicar... porra! Vai aplicar lógica de nível. Não é impossível isso aqui. A parte ruim é quando chega na plataforma azul, que elas... cai de primeira. Ou quando tu pula muito alto e acontece isso aqui. Aí vezes tu pula muito alto, rola tipo cair no chão. Então tu vai no pulo médio aqui.
E aí, não ajuda também que tem o Fantasminha Camarada aqui embaixo, né? E tem o nosso amigão Fantasminha Camarada aqui. O que eu tinha falado na primeira live desse jogo é que tem o esse upgrade aqui, que é de flutuar com a sombrinha. O que eu recomendo, o primeiro upgrade que tu compra na loja com as moedas é esse aqui, porque facilita muito, muito a tua vida no jogo. Uma pilha de pulos que tu provavelmente teria problema fazendo, chegar em lugar mais longe assim, com esse upgrade aqui de ficar flutuando, tu soluciona bastante. Bastante problema no jogo. Óbvio que não é a solução pra tudo no jogo, vai ter uns puzzles que tu vai ter que usar os poderes do guarda-chuva, mas já ajuda bastante. Agora a gente deu uma de Gravity Antonio, pra quem não entendeu a referência do Mega Man X8. Fase do Mega Man X8, onde a gente consegue alterar a gravidade da sala. Mesma coisa aqui. No caso, tem que modificar a gravidade aqui pra gente conseguir se locomover. E achar a porta. Tá, esse fantasma aqui é de frente, né? Opa, boa, achei. Não. Ok. Não era da fé que demonstra. Foi? Vou brincar com a Angélica hoje, a Net tá. É, tá. Cabo de açúcar hoje. A fiação dele tá de açúcar hoje. Ah, sim, o negócio leu, né? Rapaz, deve pagar ele muito bem, né? Pra ele. Ah, ele é o dono, né? Ele vai até na chuva, assim? Admira. Admira a dedicação dele pelo trabalho. Aí. Não.
Um brinde refrigerante? Mas aí fala qual é o brinde? Aí fala qual é o brinde? R$ 73? Com a taxa ficaria mais ou menos uns 90, né? Mas aí é grande, né? Opa aí. Sim. Sim. O pessoal tá como é que é? Ah, tá, entendi. Tá uma bosta mesmo. Mas hoje ou outro dia? Vê aí. Eita. Escandalosa de chá, né?
É, legal que parou de carregar essa página agora. Só no fone. Vê isso que dá pedir. Beth mandou uns R$ 100 aí. O quê? Agora eu já tenho dinheiro, 150. Já tenho 150 esse. Engraçado que é só chover e aí fica de açúcar a internet. Oi? Tá aqui? Tá? Coloque. Daqui a pouco eu devo ligar pra ti, né? E aí, XPEL, belezinha, mano? Como é que tá hoje? Como é que nós estamos hoje? Tenho que passar aqui e destruir esses fantasmas. Cara, tem uns minigames aqui que são bem desnecessários. Sério, isso aqui antes de chegar no chefe eu acho desnecessário, pacas demais. É, primeiro que eu não controlo aonde que a Peach vai. E o fantasma voa em zigue-zague, então. Tem horas que não adianta. Tipo assim, né? Tem que ficar destruindo o mouse clicando. É.
Uma hora a gente vai aqui. Legal que tem umas horas que eu clico aqui e não vai, né? Eu juro que eu não entendo, bicho. Ah, então, a discussão fica rodando todos os Queen Fantasmas, é bem melhor. O pessoal nesse jogo teve uma tarefa em fazer ficar rodando a planeta todos os Queen. Então tudo se resolve e tu fica rodando todos os Queen em cima do fantasma. Assim. Problema não. Deixa eu ver aqui. Fantasma gigante ali do outro lado. Tem que fazer a sala brilhar. Em resumo, para causar dano no fantasma, a gente tem que fazer a sala ficar brilhando. Usando muito provavelmente o poder de fogo. Olha aí o King Bull. Quem jogou o Luigi Mansion, manja. Tá, nada de outro mundo. Agora a gente corre. Ah, sim, ainda tem dessa, agora ele chora.
Pois é, o candelabro aqui é a tua maneira de recuperar energia. Pega um pouquinho de vida aqui. Tem que ser ligeiro agora. Tchauzinho. Cara, no DS isso aqui é de boas, no PCzão da massa aqui já é mais chatinho. Todo mundo sabe que touchscreen no PC, caso para jogo, é meio osso. E aí, a gente salvou o Toad número 50.515. Ainda bem o sonho da sombrinha de novo. Então, eu tinha pensado em fazer dois mundos hoje, mas... teve um... tive que sair aí, então não vai rolar hoje. Aquele sonho de novo. O vovô... não, peraí, o vovô falando. Nossa, você pega... você vai pegar um resfriado dormindo aqui fora, vem. Mas por que eu tô longe do meu avô? Pra onde ele foi? Você? Eu conheço você. Ah, pare! Lê internet de porcaria. Beleza, isso está explicando sobre o cetro lá das emoções. E provavelmente tem relação com a avó da sombrinha aqui. Beleza, todos os upgrades de combate da sombrinha já foram. Ok, bora comprar. Bora aumentar minha gauge aqui. Agora a gente aumenta nosso coração. Beleza, eu vou mandar uma raidzinha pro ovo porque a internet tá de açúcar hoje. Eu não quero me estressar. Quando a internet tá de açúcar assim, eu costumo me estressar com ela. Então, amanhã a priori não terá live, porque é meu dia de reunião do laboratório. Então eu voltarei no sábado com Resident Evil 1, que eu já tô na reta final. Quem sabe talvez dê pra zerar. Mas provavelmente, eu acho que não dê pra zerar, mas a gente chegue bem perto de terminar. Mas beleza, agradeço aí quem apareceu. Se tiver live amanhã eu avisarei pelo Discord. Se não, eu vejo vocês no sábado aí. Obrigado. Obrigado a todo mundo que apareceu, o FBL, o Tanco, galerinha aí. E até a próxima.